Fala turma, bom demais! Olha, nesta sexta-feira, às 10 horas da manhã, estarei gravando o programa Som da Viola aqui nessa casa maravilhosa, a Casa dos Arcos em Pedras Grandes. Aproveitar os girassóis, né, que tá lindo demais, você tá vendo as imagens aí, e essa casa maravilhosa, uma casa muito antiga e com certeza vale a pena. Então eu estarei aqui com Jair e Gesiel, com a Mari Goldin, sexta-feira agora, eu volto com as 10 horas, a gente vai estar gravando aqui nesse lugar maravilhoso, na chegada de Pedras Grandes. Tamo junto! Aqui chegaram pra morar e a colônia Zambuja, nossa cidade se tornou 145 anos de história da imigração. Pedras Grandes, cidade feita com